A Grande Conquista, participante condenado por crimes e esconde polêmica, condicional. Eita, mais uma polêmica envolvendo um novo reality da Record TV. O Conquisteiro. Igor da Silva Cavallo, professor de Jiu-Jitsu e um dos participantes escolhidos pela emissora para estar na A Grande Conquista, já foi condenado por alguns crimes na justiça brasileira. Segundo informações divulgadas pelo portal IG, na coluna do Gabriel Perlini, o participante já cometeu crimes como, por exemplo, roubo, fraude, extorsão, estelionato e falsidade ideológica. Ainda de acordo com o jornalista, o Conquisteiro já foi preso e, inclusive, está cumprindo a sua sentença em liberdade condicional. Vale relembrar que o comportamento do rapaz ganhou destaque nas redes sociais após ameaçar alguns colegas de confinamento e se desentender com uma das queridas do público, a ex-BBB, Natália Deodato. Na última terça-feira, 9, um dia após a estreia do novo programa da Record, o diretor do programa, Rodrigo Carelli, abriu o jogo sobre a convivência dos selecionados para estar na vila. Sem palavras para definir a quantidade de coisas que já aconteceram de ontem para hoje em A Grande Conquista, é essa noite vai rolar a primeira prova da vila e isso vai desencadear as primeiras eliminações, escreveu ele no Twitter. Fique por dentro de tudo que está rolando na Grande Conquista.